Bom, a Natália tá trazendo agora um óculos que é a tendência do verão, que é o branco. Exatamente, acessório branco. Pode apostar O branco que com o branco vermelho. vem com tudo. Todos os verões, o branco dá uma passada pelo nosso verão. Mas este ano é uma tendência muito forte e que vai ficar. Nós Eu temos entrevistei que. o Miele semana passada, ele falou do branco no verão. Né? Nós temos que lembrar que o ano que vem o carnaval vai ser em março, né, Léo? Então nós vamos ter 90 dias de verão direto, E né? o branco ressalta quando a gente está com a pele morena, parece que a gente fica mais bonito, mais, né? Mais E magro, mais elegante. E a gente fica mais bonito no verão, né? fica. Mas o verão, eu sempre digo assim, ó, sair um dia de sol de casa e um dia de chuva, o astral é completamente É, diferente, né? completamente Quando diferente. nós falamos assim de verão, teu astral muda. Ah, não Tu tenho acorda de dúvida. Eu só manhã, funciono com sol. não é? Eu até coloquei na minha coluna no Notícias do Dia que o Vinícius de Moraes pediu desculpas às feias, mas ele preferia as As bonitas. bonitas, é. Eu peço desculpas a quem gosta de verão, mas eu prefiro o verão, porque o verão, sem dúvida alguma. Terminamos? É verdade. É verdade, é. Viu só, Léo? A Logue te deixa fascinante em todas as ocasiões, né? Todas as E ocasiões que ela você estava pode. nervosa, ela estava nervosa, ela disse que não sabia falar. Fala muito bem, a Logue é uma empresa genuinamente catarinense. Isso é muito importante a gente falar. Por quê? Porque quando a gente fala de empresa catarinense, investe aqui, mão de obra daqui, a criação é daqui, do nosso povo, porém, né, com a referência mundial, o seu DNA também tem uma pincelada da Itália, que é onde nasce todo o berço do design mundial. Só que ela é feita aqui, com valores daqui, e isso é muito importante. Eu gosto de ressaltar, não é à toa que vocês se uniram à marca Guga Kirten, por quê? Porque as coisas são boas também. A gente sabe fazer moda de verdade. Sabemos sim, a gente está voltada para isso a cada dia mais, né? A gente tem que falar também de responsabilidade social, né, Léo? A Logue, ela tem um trabalho voltado para isso. Nós estamos desenvolvendo algumas ações no mercado. Em breve, nosso consumidor final, assim como também os óticos de todo o Brasil, vão estar participando. São coisas novas para 2011 e tem muita coisa nova, viu? Muito bem. No próximo bloco a gente vai mostrar uma noite incrível proporcionada pela Saccaro e pelo Werner Coiffé no caminho de quem vai para o norte da ilha em Florianópolis. Olha, antes de a gente chamar o intervalo desse bloco, eu quero falar para você da minha ideia. Eu todo domingo falo da minha ideia, mas como eu já estava falando do cabelo, outro cabelo, a minha ideia é uma empresa também, é a maior empresa de ar-condicionados split do mundo. Tem os ar-condicionados mais modernos. Esse que você está vendo na sua tela, que é o Verto, ele tem tudo o que há de melhor em economia, em design, em qualidade de serviço, porque ele purifica o seu ar, ele cuida da sua saúde e ele tem um designer maravilhoso. Quando você comprar os seus ar-condicionados agora para o verão, pense sempre na Midea. A gente vai para um breve intervalo comercial e voltamos em seguida, aí sim, para falarmos um pouquinho sobre a Saccaro e sobre o Werner Coiffé. Você está assistindo Bon Vivant Ano 7. Oferecimento: Eristoff, Vodka from the Land of the Wolf. Aprecie com moderação. Saccaro, simplesmente exclusivo. Midea, transforma sua vida. Werner Coiffé, Shopping Iguatemi. Supermercados Imperatriz, até o preço é melhor. Fisiovida, massageadores para uma vida saudável. Réveillon Premium P12, o melhor Réveillon do Brasil. Receba 2011 com todo o glamour que ele merece. Réveillon Premium P12, o melhor Réveillon do Brasil. Bebidas Premium e gastronomia internacional. Informações e reservas pelo site parador12.com.br. Você soube da UC? Seus créditos sempre acabam na hora que você mais precisa? Recarregue seu celular no Imperatriz. É simples, rápido e fácil. Imperatriz, até o preço é melhor. Do residencial ao comercial. Na Unilux Persianas, o cliente encontra o melhor produto para seus ambientes e a certeza do bom gosto. Álamo Construtora foi à praia e trouxe para você uma vida em férias o ano todo. Viver em férias é morar no Nobre Campeche, um local diferenciado.
com vista para o mar e estrutura na medida certa. Piscina semiolímpica, horta, espaço zen, play radical, surf station e apartamentos amplos. Venha conhecer o Las Rosas Village, no Nobre Campeche, encostadinho no mar. Vilma é filha de Vânia, que é esposa de Vinícius, que é pai de Wagner. Vilma tá pra completar 18 anos e vai pra faculdade. Vinícius quer dar um presentão pra sua filha. Wagner falou das ofertas da Vox que viu na TV. Sorte da Vilma, que ganhou um Volkswagen novo. Sorte da família de Vânia e Vinícius, que economizaram. E sorte de Wagner, que agora vai de carona pra escola com a sua irmã. Na Vox é assim, todo mundo sai ganhando. A gente quer ver você feliz. A gente quer ver você na Vox. Vox, a concessionária Volkswagen de Florianópolis, Joinville e região. Plantar uma ideia, semear um projeto ou cultivar uma boa iniciativa. A responsabilidade socioambiental está em nosso DNA. São mais de 1 milhão de pessoas assistidas. Por isso, há 39 anos, fazemos mais pelo ser humano e pelo meio ambiente. Hoje, temos orgulho de mais uma vez ter nosso trabalho reconhecido. Unimed, vencedora do prêmio Empresa Cidadã 2010. A Eviva Bertolini Ambientes Personalizados está cheia de novidades. E você não pode perder. Venha conhecer o novo showroom com lançamentos de padrões de cores, acessórios e muitas ideias para personalizar toda a sua casa com muito conforto, elegância e qualidade de 40 anos de mercado. Eviva Bertolini, SC401, Shopping Business Decor. Vox Volkswagen é na Vox e Eviva Bertolini, sua casa, sua vida. Apresentam Bon Vivant, ano 7. Oferecimento Aragon Soluções Imobiliárias. Unilux Cortinas e Persianas. Plano Unimed Empresa, toda empresa precisa. A sua pode. Lug, a Patinante. Café Riso Plage, Jurerê Internacional. Alameda Provence, seu estilo com essência. Balneário Camboriú. Taj Bar, onde todos os seus sentidos são testados.